Thank you.
Aqui, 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 a
Não, isso não é, mas isso aqui é quem for, né? Mas eu lido. Isso não é a mesma coisa que aqui, não é uma grande diferença. Lá tem duas ou três equipas que jogam e outras equipas é só para. Tem mais físico. Mas aqui é só longo, lá é mais lugar de correm e para jogar. Mas jogam muito. Os gajos dá para jogar de manhã, é elite, joga à noite. Tens o dia todo livre. E há equipas como agora, não há problema, porque acaba às 8 ou 9 horas. Vai haver para aí 10 ou 11 equipas, vai ter. Às 12 do pau acabar às 11 da noite, meia-noite. E depois de manhã tem que trabalhar. Isto, os últimos jogos que nós tivemos, fora. Bem, não jogámos muito, mas foram grandes jogos. Para eles, pior, porque eles não tinham partido. Nós conseguimos partir um bocadinho o jogo. Assim como os dois, no meio campo, mas no meio trás, jogámos um bocadinho. Estamos a controlar um bocado a bola. Que é aqui, correr não dá. É melhor para o motor. Vai cansar mais. Sim. Nós andamos dois, três, três vezes. Não está na banha. É a Barcelona. Só que contra eles, nós estamos já preparados. Nós já estávamos a 100%. Yes,
eu ia saber, ia haver também os drones. E para mim isso é troca de metas, a tua terra é porque você. Muita emoção, né? Já vou entrar, vai lá para o que escuta. Aqui é lá, ela aqui é a porta, né? Esquerda, Zé!
Con descanto de eso del socio, ¿eh? Vamos lá, Zé, eu sei.
Thank you.
Vem, Gras, vem! Errou-se!
Contando aí. Não, não, o que é que faz? É que é
Vamos lá, vamos lá. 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 V